Já matou, foi? Ela matou o bezerro? Não, ainda não. Ela bocou na pata. E foi? Foi. Olha o tamanho da cabeça dessa cobra. Agora olha. Vai matar. Cadê a ferramenta? Pra nós matar, senão não solta o bezerro. Tem que matar. Sai daí, pai. Cuidado. É grande, hein? Sai, ela dá uma bofada. É menor que esse bezerro, pra pega aí. Ela pega logo no pescoço, né? Mas confiei de lá, começou a berrar, um berrado esquisito. E a vaca ali ficou olhando pra cá. Eu aqui, ó. Ela tá assustada. Tá, ela tá vivo. Ele tá vivo. Ele tá vivo. Ela tá apertando o pescoço. Ela não quebrou ele, não. Ela bocou na pata dele aqui. Onde é que ela bocou? A cabeça. Ela soltou. Ah, soltou? Só que ela tava matando. Mas tá enrolado o pescoço dele lá. E ela come um bezerro desse, não come. Tu engole tudo, hein? Engole. Ó. O boi vai escapar, vai. Agora ela solta. Agora ela solta. Agora ela solta. Soltou. Olha o tamanho. Olha o tamanho da bicha. Aí, fala que não tem sucuri, que sucuri não pega a gente. Olha pra isso aí, minha gente. Isso é ao vivo. Direto do Pantanal, ó. Cadê o biólogo para pegar a cobra, rapaz? É. 12 anos querendo ver essa sicuri aqui, ó. Fui realizar o sonho. Nunca tinha visto? Faz hora, hein? Faz 5 anos que eu filmei ela. E você... Que animal grande, rapaz. Será que... Hoje ela vai dormir com fome, né? Se eu tivesse com short de banho aqui, eu mergulhava e pegava ela. Hein? Ah. Se eu tivesse com short de banho, eu ia pegar ela agora. Cada coragem. Agora eu mereço o negócio.